isso marcou ou não a sua escrita? É muito difícil para mim escolher um livro, mas consigo escolher autores. Eu gosto muito de literatura da altura da Beat Generation, William Burroughs, Jack Kerouac, Allen Ginsberg. Uma autora que eu conheci, que acompanha um pouco essa fase, e é muito parecida ao William Burroughs, embora seja uma mulher, que até foi uma coisa que me interessou bastante e que me surpreendeu bastante quando descobri, porque ela tem um estilo de escrita muito masculino, embora seja uma mulher, masculino e feminino ao mesmo tempo, mas tem aquela crueza e aquela dureza que William Burroughs tem na escrita dele, mas numa voz feminina, que é a Katie Ecker, que não é muito conhecida, curiosamente, e já morreu. Tem alguns livros, nenhum traduzido. Gosto muito de Charles Bukowski, que já é um pouco mais tarde do que isso. Gosto muito de Hemingway, gosto muito de Fitzgerald, que acho que até pode ter influenciado um pouco a escrita do Pijama da Gata, pelo menos o ambiente da Jazz Age e o mood e as personagens dos livros dele também. Mais autores. Penso que já respondo um pouco à tua questão. Gosto muito de Marguerite Duras, francesa. Não costumo ler muito literatura portuguesa, que nota-se um pouco nas referências normalmente que dou de autores que gosto. Há alguns autores portugueses que descobri que gosto dos livros, mas ainda me fico muito com correntes literárias deste tipo que estou a referir. Transgressive fiction também, gosto muito de Chuck Palahniuk, o que escreveu Fight Club. Gosto muito dos livros. Mais alguma questão? Queria explicar-nos um pouco o título Pijama da Gata, não? Sim, posso explicar. O Pijama da Gata é uma tradução do título Cat's Pajamas, que é o nome da peça que a Crystal está a interpretar quando o John a conhece, que é uma expressão dos anos 20, americana, que significa que alguém é o melhor naquilo que faz.